Grande Cidade. Oferecimento: Supermercado São João, Aero Rancho, Jardim das Hortências, Centenário e Jardim Leblon. Nosso Band Cidade de hoje começa triste, como triste está o Brasil. A gente sabe que toda a vida de qualquer ser humano tem valor que não se estima, valor que não existe, porque é o maior bem que a gente tem. Mas quando se vai uma vida de um jovem de menos de 42 anos de idade, e que é um jovem que encantou o Brasil durante muito tempo com a sua voz, com a sua alegria, é como se tirasse da gente um parente, é como se tirasse da gente alguém que tivesse muito próximo. Quantas vezes esse jovem não entrou nas nossas casas, no nosso carro, no nosso trabalho, na nossa TV, nas nossas redes sociais? Quantas vezes João Carreiro não fez parte da nossa vida como se um irmão ele fosse? Quem ama a música sertaneja, e não só quem ama a música sertaneja, mas quem gosta da boa arte e quem gosta de ter companhia de gente que só te faz sorrir, só te faz lembrar de coisas boas, sofre demais agora e chora. Essas imagens que a gente viu aí, que a gente abriu o programa, são as imagens do derradeiro show de João Carreiro. O show que aconteceu em Pedra Preta, não sem motivo, porque Mato Grosso é o estado natal desse grande artista, dessa grande voz que nos deixou na noite de ontem. Esse show que você está vendo algumas imagens agora aí é o show que fez a passagem do ano de 2024, 2023 para 2024. João Sérgio Batista Correia Filho, ou João Carreiro, como era conhecido no mundo artístico e carinhosamente também pelos seus amigos, tinha apenas 41 anos de idade, tinha e vai continuar tendo uma das vozes mais conhecidas e mais bonitas do Brasil, porque voz não morre, porque voz não sucumbe àquilo que o corpo não resistiu. Como você já deve saber, porque as redes sociais hoje são muito mais instantâneas do que o nosso programa, ele não resistiu a complicações de uma cirurgia cardíaca, aquele famoso sopro no coração que ele foi tirar, né? E a gente perdeu João Carreiro. Uma carreira fabulosa, uma boa parte dela ao lado de Capataz, que era o nome do outro integrante de uma dupla que fez muito sucesso, mas que terminou em 2014, vai ser marcado para sempre como uma das vozes mais poderosas que o nosso sertanejo já proporcionou. Como eu disse, ele era mato-grossense, mas escolheu Campo Grande como a cidade para morar. Ultimamente vivia em Sidrolândia, numa casa que ele construiu do jeito que ele quis, para ele viver tranquilo com a jovem esposa. Mas ontem o destino quis que João Carreiro, pelo menos fisicamente, nos deixasse.
que a gente chama de prolapso, né? Tecnicamente, na medicina, chama de prolapso, que é esse sopro no coração, levou, durante a cirurgia, ou logo após a cirurgia, levou o João Carreiro. Claro que foi tentada uma reanimação durante muito tempo, mas não houve sucesso. E a gente deixa aqui todos os nossos sentimentos aos familiares. A gente vai tentar fazer uma cobertura desse momento tão triste, tão doloroso para todo mundo, para todas as famílias que curtem, como eu disse, a música sertanejo, até mesmo aqueles que curtem só uma vida de um artista tão agradável, tão boa gente, tão acessível, tão humilde, como sempre foi o João Carreiro. A gente vai fazer agora, começando as nossas homenagens, esse primeiro bloco a gente vai destinar a esse cantor maravilhoso, e a gente vai mostrar para você agora. Eu vou pedir para, se puder, a gente soltar na íntegra uma música que foi a última que ele fez, que foi em homenagem ao seu avô. E a gente vai prestar talvez uma homenagem como tantas outras que você vai ver em todos os lugares, estampadas nas redes sociais, estampadas em todas as TVs, ouvidas em todas as rádios do Brasil e, por que não dizer, em vários lugares do mundo. A gente vai tentar deixar a nossa homenagem ao João Carreiro. Essa música conta uma história e conta do amor, do carinho e da atenção que ele sempre teve com o seu avô. Vamos lá. A música Meu Avô, eu escrevi ela, a moda que eu mais chorei na vida foi essa música. Porque nela eu conto como que foi o detalhamento de quando meu pai me ligou, dizendo que meu avô faleceu. E meu avô foi quem me deu a minha primeira viola caipira, né? Que era apaixonado em moda, uma das inspirações que eu tenho. E foi muito doído, mas graças a Deus o resultado final ficou massa. A moda ficou boa pra caramba. Espero que vocês gostem. Comprei a primeira passagem e montei no avião. Com aquele luto no peito, rasgando meu coração, fui refletindo sozinho que ele deixou de lição. O carinho e o respeito que tinha com qualquer cidadão, não é porque era meu vô, mas foi caboclo de valor, minha grande inspiração. Nessas horas a gente estremeceu. A gente corre o risco de ser traído pela emoção e pela própria voz, né? Quem canta um amor pelo avô tem muita gratidão. O mundo que a gente vê tanta ingratidão com as pessoas mais velhas, com os idosos, quando um músico se prontifica a fazer uma música em prol do seu avô, reconhecendo que não fosse o primeiro presente do avô, talvez ele não tivesse desenvolvido tudo que ele desenvolveu, de tanto amor e carinho que ele emanou em vida, a gente se emociona junto. Em 2019, nosso amigo Brejinho, que deve estar sofrendo horrores com a perda do João Carreiro, porque Brejinho tem na veia a música sertaneja, faz programa musical, uma rádio em Campo Grande falando de música sertaneja. Teve aqui na TV Guarandi um programa chamado Programa do Brejinho, aos sábados, que fazia questão de divulgar e de valorizar pratas da casa, sobretudo, com toda a categoria do meu amigo Brejinho. E num desses episódios do programa, o João Carreiro foi entrevistado. É uma entrevista aí de 40 minutos. Eu entendo até que o meu amigo Brejinho deve fazer uma homenagem hoje, e eu vou deixar para que ele faça essa homenagem e traga mais sobre esse vídeo de 40 minutos, foi dividido em algumas partes.
Eu vou só fazer um pouquinho dos trechos aqui, porque em respeito a esse relacionamento que o Brejinho sempre teve e tem com os músicos da nossa terra, essa valorização que esse fantástico jornalista, que é músico também, que é cantor também, presta sempre aos nossos, às nossas vozes. A gente vai... Ele contou nesse episódio um pouco da origem do seu próprio nome na música. A gente vai ver isso agora, dentro do possível, com uma certa alegria. Pode mandar aí, por favor. Por que Carreiro? É uma responsabilidade muito grande, né? Lá nos anos 50, nos anos 60, os grandes cantadores do Brasil, Tião Carreiro, Zita Carreiro, Carreiro e Carreirinho. Aí, de repente, essa família de Carreiro, a impressão que nós tivemos que deu uma, não digo uma apagada, né? Mas esse, vamos dizer, um sobrenome de artista acabou não sendo usado, talvez pelo respeito dos outros artistas, enfim. E como que surgiu o João Carreiro? João é meu nome de batismo mesmo, né? E surgiu assim, foi uma vez eu fui contratado quando eu tava começando a tocar viola, o cara contratou eu pra fazer um show e aí saiu em cima daqueles trio elétrico, assim, na cidade, divulgando o show, né? E tava eu e o tio meu, que era o que andava comigo na época. E aí, eu não tinha nome, né? Aí o cara chegou e falou assim, o cara falando lá, e vai ter a participação também do violeiro. Aí ele olhou pro meu tio e falou assim, como que é o nome? Aí meu tio chegou no meio e falou assim, e aí, como que nós vamos falar? Aí eu falei assim, põe João Carreiro. Aí ele falou... Na hora? Na hora. Aí ele falou assim, põe João Viola, pô. Porque na época o Breno Reis e o Marco Viola tava fazendo muito sucesso. Muito lá sucesso. Falei, não, porra nenhuma, João Carreiro. E eu sou muito fã do Tião, eu cresci... Tá louco. Eu cresci escutando, meu pai é apaixonado em moda caipira, a gente sempre escutou esse estilão, principalmente do cantar mais grave, né, que é do Ronaldo, do Goiano, e... Mas o Tião era... Eu criança, sem saber o que era paixão, sem saber o que era sofrimento, eu escutava a moda do homem e chorava, então... Era esquisito, eu sentia mesmo. Perguntei ao preto velho, por que choras, meu herói? Preto velho respondeu, é meu coração que dói. Eu já fui bom candeeiro, fui carreiro e fui peão. Já derrubei muito mato e já lavrei muito chão. Com carinho carreguei os filhos do meu patrão. Em troca do que eu fiz, só recebi ingratidão. Que privilégio, hein, seu Brejinho? Que privilégio, hein? Nessa mesma entrevista ainda, o João Carreiro relembrou daquelas pessoas que o ajudaram durante a caminhada e em todos os momentos de dificuldade. Vamos ver um trechinho disso também, vai. Vamos lá. Dois grandes artistas muito importantes também na sua carreira, o Sérgio Reis e o Renato Teixeira. Eu não me lembro onde que eu vi a entrevista, que eles pediram uma música, coisa parecida, e você fez essa música da noite pro dia, para participar de um DVD com ele. Como que foi essa história? Aquele momento era o momento de... que você estava enclausurado, vamos dizer assim? Tava, eu tava mal pra caramba na época. Já tava morando aqui em Sidrolândia. E aí eles vieram fazer um show aqui em Campo Grande. E eu passando... eu vi a faixa lá e resolvi ir no show. E antes disso... Quando eu tinha parada dupla, eles tinham feito o convite para participar no DVD. Você já os conhecia pessoalmente ou não? Não conhecia. E aí, como aquilo tinha me deixado muito feliz de ter tido um reconhecimento desses dois caras, né? Aí eu falei, eu vou lá pelo menos para dar um abraço e agradecer só deles ter lembrado de mim, né? Aí eu fui no show, consegui entrar lá no camarim, falei com eles e tal. E aí o Sérgio pegou e passou a mão na minha cabeça, assim, eu contei para ele a história, tudo e tal, resumindo. Aí ele passou a mão na minha cabeça assim, falou assim, rapaz, não desanima não, não para de cantar não, você é um moço bonito, você tem que cantar pra esse povo aí. Aí fez o sinal da cruz na minha testa, assim. E aí ele bateu nas minhas costas, ele e o Renato falou assim, vamos levar o menino pra São Paulo? Aí vamos. Aí quando eles começaram o show, eu falei, ó,
E tipo assim, isso era 10 dias depois, já era a gravação do DVD, né? Aí... Foi gravação de um DVD, então. Gravação do DVD. Mas você não tava no projeto, pô. Não tava. Aí no show ele falou assim, ó, aí dia tal nós vamos estar gravando nosso DVD lá na Serra da Cantareira e o João Carreiro vai participar com nós. E ele já falou lá no palco. E aí eu fui embora pra Sidrolândia, feliz da vida com aquilo, né? E peguei e escrevi uma moda falando deles, falando dessa situação que aconteceu. E aí eu peguei e mandei pro produtor dele. Falei, ó, mostra pros véi aí o tanto que eu fiquei feliz e que eles guardem isso aí pra eles, né? Aí passou 2 dias, o empresário dele ligou e falou, véi, você me f*** aqui. Falei, o que que foi? Ele falou assim, os véi querem que você cante essa moda no DVD. Falei, não, moço, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu só fiz isso aí de carinho pra mostrar o tanto que eu fiquei feliz e eu externei dessa maneira aí. Ele falou, não, os véi querem que você cante essa moda. E não teve jeito? Não teve jeito. Aí eu fui lá e cantei a moda, e graças a Deus. Aí no outro dia teve um show, o Renato falou assim, ó, você falou que não conhece o Almir, nós vamos estar juntos lá em tal lugar, vamos junto? Falei, vamos embora. Aí... Gente, só um pouquinho, por favor. Não cortando o João, mas já cortando. Olha só a humildade do cara. O cara fala que não conhece o Almir Sater, cara. Não conhecia, né? Não conhecia. Porque a vida do artista é essa correria. Você tem a sua vida, o Almir tem a dele, o Jardes tem a dele, o Munhoz, né? Os meninos têm... Cada um tem a sua... Pra quem está em casa, as pessoas pensam, poxa, esses caras se reúnem direto e tal, se conhecem, e não é muito assim, não é tão comum assim também, né? Não, é igual... Seus olhos estão brilhando quando você falou do Almir, pô. Não, é, os três caras são foda, né, mano? A gente tem que respeitar a história deles todos, cada um do seu jeito. E o Serjão, que é um cara que, desse negócio da carreira solo, ele conseguiu regravar muita coisa e conseguiu fazer aquela coisa ficar a identidade dele, que é uma coisa muito difícil, você pegar a coisa dos outros e regravar e ficar bom, né? E a parceria, tanto do Renato quanto do Almir, que eles são geniais os dois, assim, nas coisas que escreve e compõe junto. E eu não tinha o conhecimento mesmo do Almir. E aí, deu essa sorte, né? Deus vai escrevendo tudo certinho. No outro dia, tinha o show lá e eu fui lá e conheci. Proseei, foi um tempo bem curtinho, mas proseei com ele lá. E foi bem bacana. Muito bem. Faz um pedacinho dessa aí que você fez com... Pro Sérgio, pro Renato Teixeira. Se eu lembrar. Se você lembrar também, porque são tantas emoções, como diz o rei, né? Quero cantar com paixão pra este povo brasileiro e pra quem não me conhece. O meu nome é João Carreiro. Ó, essa simplicidade toda aí acompanhou o João Carreiro durante toda a sua vida, essa curta vida pela terra, né? Que a gente vai lamentar por muito tempo ainda. E foi com essa mesma simplicidade, com essa viola na mão, que ele mostrou a pluralidade da música caipira nessa entrevista com o nosso glorioso Brejinho. Bora ver mais um pouquinho do que foi essa entrevista? Bora ver? Vamos lá. Se não for pedir muito, eu gostaria que você fizesse alguns estilos aqui na viola. Alguns, porque a viola ela é universal, né? Tem gente... Acho que é só o pagode de viola, mas tem o cururu, tem o cateretê. Se você pudesse dar uma pequena demonstração, uma pequena aula pra gente aqui, pra quem está em casa acompanhando a visita do Brejinho, a primeira visita do Brejinho com o João Carreiro aqui no Balada Sertaneja. Vamos lá? Vamos lá. Pagode. Cururu. Moda um cururu que é bem bacana, que chama Vidinha Simples. E vidinha simples, que vidinha boa, é só eu e Deus, as nossas crianças e a patroa. Que vidinha simples, essa que eu levo, vivendo no mato, caipira de fato, feliz e não nego. Hey! Roda de viola. Estava tudo marcado para tal ocasião. Estava chegando o dia pra perfeita união. Maria de Nazaré entregar o seu coração para o humilde José. Carpinteiro de profissão.
É. O meu amigo Brejinho é um cara que acompanha demais a música, né, e vive a música todos os dias da vida dele também, não só nesse programa, em tantos outros que ele já fez, o que ele faz na rádio, valorizando os músicos de todo o Brasil. Certamente tem uma relação muito diferente dessa que eu, por exemplo, tenho com os músicos, que na sexta-feira a gente tenta fazer alguma coisa pelos músicos de Mato Grosso do Sul aqui, mas o Brejinho faz todos os dias da vida dele algo para tentar elevar o nome, a carreira, o talento desses músicos, né? Campo Grande e Mato Grosso do Sul como um celeiro, sobretudo de músicos da música do mundo sertanejo, perde hoje um dos seus filhos mais expoentes, mais importantes. E aí o Brejinho, como sempre, acompanhou, visto essa entrevista que aí, como eu disse, ela tem uns 40 minutos e a gente vai mostrar um pouco mais depois no Brasil Urgente. Ele gentilmente hoje, apesar de todo o cansaço da lida de quem acorda 4 horas da manhã para ir para a rádio, o Brejinho se prontificou a mandar um recadinho para a gente aqui, até porque faz justiça ao fato de que o nosso programa hoje homenageia João Carreiro com um trecho de uma entrevista feita por esse grande comunicador de Mato Grosso do Sul. Aí o Brejinho entrou no carro e falou: vou mandar um recadinho para vocês. Veja aí comigo, vai. Fala, meu amigo Guto, parei um pouquinho aqui para falar para todos os seus telespectadores, para quem acompanha o Band, a importância do João dentro da música caipira, dentro do cenário sertanejo. João Carreiro é um artista que contribuiu muito para o crescimento da viola caipira, da moda sertaneja de verdade. Nos deixou tão precoce, fica um vazio, mas ele deixou um segmento, uma história muito forte. Novos seguidores estão chegando, novos jovens que se inspiram na sua história estão chegando. Descanse em paz, João, e nem tão cedo essa história que ele construiu será apagada, até porque ele conseguiu atingir milhões e milhões de pessoas. E é só você dar um Google aí que você vai ver novos talentos chegando, crianças de 8 anos, 10 anos tocando viola, cantando suas músicas. Então, o João Carreiro fica eternizado, eu posso até afirmar. Se Elvis não morreu, o João também não morrerá. Meus sentimentos aos familiares e aos amigos. Jamais, hein, Brejinho? Jamais morrerá. Você tá certinho. Vai ser eternizado pelos jovens e as crianças que fazem questão de aprender esse instrumento difícil, mas um instrumento que canta sozinho, né? No dedilhar ali, canta as belezas do mundo caipira, do mundo regional, do mundo sertanejo, e mostra pra gente que voz e violão, quando se trata de uma viola caipira, fazem um show completo. E João Carreiro, com voz e violão que ele tinha sobrando, sempre fez shows completos. Fãs, familiares e amigos se despediram do sertanejo no velório que aconteceu na Câmara Municipal de Campo Grande. Vou até corrigir aqui, se despediram do caipira, porque João Carreiro sempre foi muito caipira. E que bom que ele sempre foi muito caipira, porque nos caipiras a gente tem muita pureza, não é? A gente vai ver agora, a Miriam Valadares foi até a Câmara Municipal hoje para acompanhar um pouquinho e pegar alguns depoimentos daqueles que fizeram parte dessa história vitoriosa que vai continuar para sempre, como diz o Brejinho, nas mãos e nas vozes de outros que aí virão. Vamos acompanhar essa matéria agora do velório, vamos lá. Familiares, fãs e amigos se reuniram na Câmara Municipal de Campo Grande para dar o último adeus ao cantor sertanejo João Carreiro. Ele não resistiu a uma cirurgia no coração para colocar uma válvula e faleceu na noite desta quarta-feira. Natural de Cuiabá, no Mato Grosso, o músico ficou nacionalmente conhecido após a formação da dupla João Carreiro e Capataz, que fez grande sucesso nos anos 2000. Em 2014, a dupla se separou e João seguiu carreira solo.
Um cara espetacular, um cara família, um cara humilde, um amigo de verdade que a gente conviveu nos últimos anos e passamos por altos e baixos, porque a gente começou a assumir a carreira dele, ele não estava mais cantando, ele resolveu reativar a carreira junto com a gente no nosso escritório, junto com o Jades e Jades, então foi uma reunião muito bacana que teve na casa do Jades, que eles me convidaram e a gente assumiu a carreira e de lá para cá foi só crescendo, crescendo e ele estava no melhor momento da carreira profissional e pessoal dele. Ah, o João Carreiro para mim, eu sou amigo dele há mais de 20 anos, fiz os primeiros eventos aqui no estado, na minha cidade, Maracaju, quando era dupla João Carreiro e Capataz, e de lá para cá a gente sempre teve uma amizade muito forte, a gente sempre teve presente, e agora com essa volta dele, carreira solo, comecei a trabalhar com eles, a venda de show, viajei algumas vezes com ele. O João era aquele cara onde ele chegava, ele agradava da criança ao velho, sabe? Ele cativava todo mundo, ele atendia todo mundo dentro do camarim, ele não tinha aquele negócio de falar, ah, eu vou atender 5, 6 pessoas, ele atendia todo mundo. João Carreiro tinha 41 anos e deixou a esposa e uma filha de 17 anos. Emocionados, os pais não gravaram entrevista, mas agradeceram o carinho dos fãs e amigos. Quero agradecer cada um de vocês que recebeu o João no coração de vocês nessa cidade. E a todas as pessoas que puderem ouvir, que demonstraram tanto amor, tanto carinho, tanto entusiasmo com a poesia que o João trouxe para alegrar a nossa vida. Esse filho aqui é um menino de ouro. Ele veio. Deus parece que estava em cima da árvore, porque não estava combinado que era para ser desse jeito. Ele foi cedo demais, tinha que ir no pai e ficar o filho. Como que pode entender uma coisa dessa? Mas quando os mistérios de Deus, a gente não sabe. Música e oração para fortalecer a fé e dar sentido à partida marcaram a despedida do sertanejo, que será para sempre lembrado como um homem de fé, família, carismático e humilde. Único, único. Eu comecei em 2006, inspirado nas músicas dele. Para mim, o melhor compositor do gênero bruto sertanejo do Brasil. Tinha uma admiração muito grande por ele, apesar de não ser amigo particular. E sou muito reservado, inclusive, no meu Instagram. Foi minha única postagem de luto dos últimos anos, porque realmente é uma pessoa que vai deixar a música sertaneja do nosso gênero bruto, enfim, vazio, né? O cara, cantor, compositor, amigo das pessoas que eu acompanhava, uma pessoa muito humilde, família, muito religioso. Então, assim, eu fiquei muito sentido. E espero que as pessoas continuem ouvindo João Carreiro, sempre. E que as pessoas também comecem a dar valor nas pessoas em vida, né? Pra mim foi uma surpresa, né? Inclusive eu mandei mensagem pra ele no mesmo dia, desejando sorte na cirurgia. E de repente esse baque aí, essa notícia que ele tava em estado grave, né? A gente fez um pedido de oração, né? Pros amigos, na rede social, no WhatsApp. Mas, felizmente, Deus queria junto dele, né? E acabou levando o João. Lamentável perda para Mato Grosso do Sul. Lamentável perda para todo o Brasil. João Carreiro, ele... Em si, ele era viola. Na alma era cantoria. E no coração, o amor pelo seu público. De modo que, então, eu só vim aqui prestar a minha solidariedade e pedir a Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo que o receba no céu. Ó, como todo mundo já sabe, o corpo vai ser levado para o Mato Grosso, onde ele vai ser sepultado, de onde ele nasceu. E a gente deixa aqui todas as nossas energias mais positivas possível para a família, para o pai, para a mãe, para a esposa, para a filha, para todos os amigos, os músicos de todo o Brasil que sentem hoje a dor dessa perda incrível, né? Dessa perda inacreditável que é a perda do jovem João Carreiro, que vive e vai continuar vivo pelo legado que deixou, pelo legado que vai deixar para as crianças que hoje aprendem viola, as crianças que aprendem a cantar
ia tocar uma viola com base naquilo que João Carreiro deixou nesses 41 anos de vida. Eu vou pro intervalo comercial, vou buscar um pouquinho de alegria ali. Volto para continuar. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão. Volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir. Pro meu coração. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Quarta e quinta verde, hortifruti São João, batata doce Cabotian, R$2,49. Limão Tahiti, R$2,99. Banana nanica e cebola nacional, R$4,99. Melão espanhol, R$5,69. Maçã gala e pimentão verde, R$6,99. Brócolis ninja, R$6,99. Coxa com sobrecoxa congelada, R$8,99. Agulha e músculo bovino, R$18,99. Hortifruti São João. Band Cidade, oferecimento Supermercado São João, Aero Rancho, Jardim das Hortências, Centenário e Jardim Leblon. Estamos de volta com o nosso Band Cidade ao vivo. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho, pela sua atenção. Muito obrigado por estar com a gente em qualquer momento, seja um momento mais triste ou um momento mais alegre, mais feliz. O que conta é que você está com a gente nessas horas, não é? São 11 horas e 32 minutos. Eu vou abrir agora o zap para você, 993212333. Nosso zap está à sua disposição. Vamos tocar esse programa aqui do jeito que dá hoje, tá? É, qualquer coisa que o velho não der conta aqui, você releva. Porque tem hora que engasga o gogó aqui, tem hora que as coisas meio que viajam aí nessa história incrível que é a história do João Carreiro, mas a gente vai tocando porque com a alegria que você viu aí no último vídeo que a gente mandou, que esse caboclo tinha na vida, eu acho que é essa alegria que ele quer que as pessoas continuem, né? 993212333, nosso zap à sua disposição, manda mensagem, manda bom dia, manda sugestão de pauta, sugestão de matéria. Hoje vamos falar sobre aposentadoria aqui. Se tiver alguma perguntinha que você queira fazer, de repente você bota aqui no zap pra gente, tá bom? Daqui a pouco a gente tem uma entrevista bem importante sobre esse assunto, que tem mudanças pra 2024, que é importante você saber, tá? Todo mundo saber. 993212333, nosso zap à sua disposição. Manda, se quiser, pode ir aqui no QR Code, já faz ali o link direto e já manda a sua primeira mensagem pra mim, tá? Agora eu vou lá pra Casas Bahia, porque não tem só um aí não, tem uns três ou quatro. Tem um batalhão com você aí, Luiz Acosta, é isso? Já, esse é novo, rapaz! Bom dia, Luiz Acosta! É novo! Bom dia, Guto Dobbs, bom dia a todos que assistem o programa Band Cidade, ao vivo em cores agora aqui nas Casas Bahia, unidade 14 de julho entre a Avenida Afonso Pena e também a Barão do Rio Branco. Sim, nós temos um novo gerente aqui, senhor Gilmar, em nome do programa Band Cidade e a todos da TV Guarandinha em especial. Eu desejo a você muito sucesso nessa nova empreitada, seja muito bem-vindo a Campo Grande. E é claro, ele já vem com tudo, tá, Guto? Ele já vem com tudo para falar sobre promoção, condição que a Casa Bahia está preparando para você, telespectador. Bom dia. Bom dia, Band, bom dia, Guto. Satisfação enorme já ser recepcionado dessa maneira. E também trazendo aqui para os nossos clientes de Campo Grande e região, oferta topíssimas, viu? Olha, liquidação tá chegando e já vou dar uma palhinha hoje para vocês, hein? Vamos lá, vamos começar aqui com esse refrigerador, geladeira Electrolux. Quantos litros essa geladeira tem, Gilmar? Por favor, e a condição dela, por gentileza? É um super refrigerador, tá? Um refrigerador Frost Free, ó, 474 litros. Olha que bacana, hein?
O preço que eu vou falar para vocês à vista pode ser parcelado no nosso cartão aqui, Casas Bahia, em 12 vezes sem juros. Ó, R$3.990 ou 12 parcelinhas de R$333,32. Isso é só para a gente começar. Tem mais, tá? Para a gente começar. Para dar continuidade aqui, por favor. Para você, Dona Maria, seu jogo está precisando trocar aí o fogão, está precisando trocar a geladeira, está precisando comprar um micro-ondas novo também. A gente tem ali, ó, esse Smaltec. Né? Fogão Smaltec 4 bocas, Bali, olha só, R$ 12,49,91 sem juros. Luiz, eu quero fazer à vista, R$ 599. Tem aqui também para a gente poder finalizar a tua parte, Gilmar. Fala um pouquinho para a gente, tá bonito esse fico, tá bonito, hein? Esse aqui é um forno micro-ondas, 34 litros, tá? É o grande, não é o pequeno, não. Olha que bacana, pessoal. Espelhado, para quem gosta de deixar a cozinha aí lindona, maravilhosa. Olha aqui, ó, um super micro-ondas, ó, R$ 799, ou pode fazer em 24 parcelinhas de R$ 40,77, tá? Preço de uma pizza numa parcela do micro-ondas. Bem fácil, tem mais, gente. Obrigado, Gilmar. Deixa eu correr agora aqui, que a loja é enorme, tá, gente? Muito grande essa loja, pronta para poder realmente te atender da melhor maneira possível. Rogério, fala para a gente, por favor, início de ano agora. A Casa Bahia sempre prepara ofertas espetaculares, imperdíveis para você, consumidor. Para a pessoa que está precisando trocar o smartphone, não está conseguindo nem fazer ligação. O que, que a Casa Bahia preparou? Boa tarde a todos. A Casa Bahia preparou a maior liquidação rasga-preço para vocês, clientes. Rasga-preço. Rasga-preço. Super preço. E a gente vai começar com preço para arrebentar a boca do balão. Para você que quer comprar o seu iPhone, é aqui, na Casas Bahia, lugar certo. Olha só, gente. iPhone 11, é isso mesmo, o preço R$ 2.599 no Pix, iPhone 11, você vai comprar na Casas Bahia. São mais de 23 lojas no estado, vai numa loja mais próxima que você vai encontrar esse aparelho por apenas R$ 2.599. Você que tem o sonho de ter um iPhone, a hora é agora. E tem muito mais, olha só. Gente, tem muita oferta aqui, tá? A32, 128 GB, no plano controle, na recarga programada, por apenas R$ 799. E tem mais uma super oferta, olha isso daqui. Gente, oferta para arrebentar a boca do balão. A03, escuta bem essa, A03, 64 GB, por apenas R$ 399. Um lindo celular da Samsung por apenas R$ 399. Tem o E13 também, que você vai pagar R$ 299 na recarga programada. Aqui, na liquidação rasga preço da Casas Bahia, tem super oferta. E só lembrando, a promoção do cartão Casas Bahia continua. Você vem na loja, qualquer Casas Bahia, faz o seu cartão Casas Bahia, anuidade grátis. É isso mesmo, anuidade grátis. Comprou só na Casas Bahia, anuidade grátis. Você não vai pagar anuidade, tá? E só lembrando, amanhã a gente tá abrindo horário especial. A partir das 7 horas da manhã, as lojas de Campo Grande estarão abertas para atender vocês. E tem muito mais oferta. Tem mais. Deixa eu correr aqui, Alexandre. Bom dia. Meu pai do céu, é tanta oferta, gente. A gente tinha que fazer um programa especificamente para poder lançar as ofertas aqui da Casas Bahia. Bom dia, o que, que você vai falar para a gente, por favor? Hoje eu falo da liquidação Rasga Preço Casas Bahia. Rasga Preço! Rasga Preço Casas Bahia, a melhor liquidação do Brasil. Começar aqui pela TV de 32 polegadas da Philco. Ela sai por R$ 999, está parcelando em 24 vezes sem juros, ou 24 vezes parcelas no cartão, sai de R$ 50,97. Tem também a TV de 50 polegadas. Essa sim, faz 24 vezes sem juros no cartão. Sai por R$ 1.999, parcela de R$ 83,29. Espetacular, uma marca muito renomada também, que chegou com tudo no mercado novamente, né? São vários relançamentos, digamos assim, né, Alexandre? Todas elas são smart, tem Netflix, YouTube. A de 50 já vai ser 4K também, uma ótima TV, é um cinema na sua casa. Excelente, excelente. Para a gente poder finalizar, cadê os nosso povo ali? Cadê o Gilmar? Cadê o Rogério? Rogério e Alexandre, os três gerentes aqui, juntinhos para poder ofertar o melhor para você. Olha só, para a gente poder finalizar, o endereço, e tem algum número de telefone, Rogério, Alexandre, que a pessoa, caso ela tenha alguma dúvida, ela possa entrar em contato, ou pode vir direto aqui, que aqui dá negócio com certeza. Aqui dá negócio com certeza. A gente tem o melhor preço,
no Rasga Preço, nessa linda oferta que a Casas Bahia está oferecendo para vocês. Ó, a gente aqui no centro tem três lojas. A gente tem uma na Dom Aquino, número 1339. Precisou? Pode ligar também no WhatsApp 99993-3639. A gente atende vocês aqui, tá? Gilmazão tá aí com a gente também. Pessoal, para quem não pegou aí o número de telefone, acessa a página da Casas Bahia de Campo Grande, aqui do Mato Grosso do Sul, e chama a gente no Zap, porque somos nós os gerentes que atendemos, tá? E vai ser uma satisfação enorme poder receber vocês e atendê-los. Excelentes informações, excelentes ofertas para você aproveitar. Início de ano está maravilhoso. Olha só, Casas Bahia, dedicação total a você! Aô, trio Parada Dura! Muito bom, muito bom. Casas Bahia sempre com as melhores ofertas, você pode visitar todas as lojas, vai ser atendido com essa alegria desse povo aí, né? O Rogério, Gilmar, Alexandre, Antonino, toda essa galera aí te atende em todas as lojas, de uma forma muito legal, então vale a pena. Lá você tem prazo, tem preço, tem tudo que é produto que você pode comprar, faz tua casa lá que você não vai se arrepender. Casasbahia.com.br, se quiser visitar o site também você pode, tá bom? Todas as lojas te esperando de portas abertas, Casas Bahia. Gente, vamos falar de aposentadoria? É, esse momento sempre é aguardado por muita gente, né? Quem quer aposentar, trabalhou a vida inteira, se dedicou, contribuiu, né? E aí precisa aposentar. Eu, como ainda sou bem jovem, apesar dos quatro netos, vou demorar um pouquinho para me aposentar, talvez uns dois aninhos mais. Mas o que é que será que o campograndense pensa a respeito disso? Vamos ver o que as pessoas falaram na rua? Bota nessa tela aqui para mim, Natália, vamos lá. A senhora está sabendo da nova mudança da aposentadoria? Enquanto não. Conhece alguém que já se aposentou? Já, só eu sou aposentada. Há quanto tempo? Um ano. Tá sabendo da nova mudança da aposentadoria? Não. Conhece alguém que já se aposentou? Também não. E falta quanto tempo para você ainda se aposentar? Olha, ainda faltam uns 30 anos, falta bastante. Conhece alguém que já se aposentou? Não. E o senhor é aposentado? Sim. Há quanto tempo? Há 6 anos. É, o senhor conhece alguém que já se aposentou? Minha avó. E falta quanto tempo para o senhor se aposentar? Ah, eu bastante, eu sou novinho, né? Aí tem bastante ainda tempo. Você conhece as mudanças da aposentadoria? Não. Conhece alguém que já se aposentou? Minha mãe, ela aposentou. E falta quanto tempo para você ainda se aposentar? Falta bastante, eu ainda estou com 37. Você conhece as novas mudanças da aposentadoria? Não. Conhece alguém que já se aposentou? Também não. E falta quanto tempo para você se aposentar ainda? Nossa, falta muito ainda, hein? Eu tô com 29 anos, falta muito tempo ainda, hein? É, você conhece as novas mudanças da aposentadoria? Não, tem nem ideia. Você conhece alguém que já se aposentou? Conheço, conheço sim. E falta quanto tempo para você ainda se aposentar? Oh, ixi, volta todos. As pessoas não querem nem ouvir falar de aposentadoria, porque quando fala de aposentadoria, fala de idade avançada, né? E aí as pessoas ficam com receio de falar disso. Mas olha, a gente vai falar um pouco mais aprofundadamente desse assunto, porque houve mudanças na aposentadoria. E a gente vai trazer agora aqui a advogada previdenciarista, que é a Juliane Penteado. Ela vai falar sobre essas mudanças de 2023 para 2024, porque teve mudança importante, a gente precisa explicar e mostrar para as pessoas também. Juliane, vem cá, seja bem-vinda. Muito bom dia. Bom dia. Muito obrigado por aceitar nosso convite novamente. Eu que agradeço. Obrigado. Agradeço a confiança. As pessoas não gostam muito de falar de aposentadoria, né? Porque isso significa que você vai avançar na idade. É. Mas a gente tem que começar a falar de aposentadoria enquanto é jovem, senão depois não dá mais tempo, né? Sim, assim, sim, exatamente. É um, a gente percebe muito aqui com as pessoas, elas têm realmente isso que você falou. Não, faz tempo, vai demorar, vai demorar. Disso. Só que enquanto isso, o que você está fazendo para esse planejamento? Sim. Então, a gente tem que pensar que nesse caminhar, a gente precisa se prevenir. Por isso que fala previdência. Previdência social é o quê? Se prevenir para o futuro, para um risco que a gente vai ter. Sim. E duas coisas a gente sabe que vai acontecer. Morrer e ficar, ou ficar velho, aquele que chegar primeiro. Sim. Então, a gente tem que ter essa preocupação hoje, com o presente. Isso é uma coisa muito do brasileiro, né? O brasileiro, a gente deixa as coisas para a última hora. Não quer saber do assunto, aí não faz o que tem que ser feito. E aí o que a gente precisa saber é que é possível, sim. É possível você buscar melhorar um pouco esse caminhar, chegar no final com uma renda um pouco melhor do que aquilo que, se você deixar, Deus dará.
Então, pode ser feito um planejamento, isso precisa ser feito no mês a mês. Sim. Observar aquilo que você ganha, se você é um autônomo, se você é um empregado, observar como é que essas contribuições estão sendo colocadas lá no seu extrato do INSS. Se está tudo sendo recolhido como deveria. Se está sendo recolhido corretamente, legal. Se não tem nenhuma inconsistência. Agora, a gente fala muito sobre pessoas que estão empregadas, né, tem uma carteira de trabalho, ou são empregadas no poder público, tem lá a sua forma de previdência e tudo mais. Mas também tem aqueles que podem contribuir sem ser empregado. Isso também pode, né? Porque senão, porque as pessoas ficam pensando, poxa, mas eu não, como é que eu faço para eu me aposentar se eu não tenho carteira assinada? Isso. Há mecanismos que pode usar públicos e particulares para fazer isso, né? Sim, olha, o que o pessoal do nosso público está ouvindo, o seu público, né? Eu já estou me sentindo. É nosso. O público está ouvindo, tem que prestar atenção no seguinte. Todas as pessoas que trabalham com atividade remunerada, né? Sim. Então, todas as pessoas são segurados, obrigatórios. Porque é obrigado a contribuir quem trabalha. Então, não interessa se você é empregado ou você é autônomo. Uhum. É obrigado. O que acontece? É que a Previdência não te cobra isso. Entendi. Ela não vai te cobrar como a Receita Federal, por exemplo, se você não pagar o imposto de renda. Porque a contribuição, ela é um tributo. As pessoas não sabem disso, mas ela é um tributo. Sim. Então, se você não paga esse tributo da contribuição, a única coisa que você não vai ter é o direito aos benefícios. Você não vai pagar uma multa por você isso. Você não vai pagar nada, multa nem nada, diferente da Receita. Sim. Se você não paga a Receita, eles vão vai ter problema na Receita. Tá. No INSS não tem isso. Porém, você não aposenta, não recebe auxílio-doença, não recebe um monte de coisa. Então, primeira coisa, você trabalha, tem uma atividade remunerada, é obrigado, sim, a contribuir. Só que cada trabalhador, ele está lá regulamentado na lei de como isso tem que ser feito. Cada um tem um jeito. Porque os empregados, em geral, os domésticos, eles têm uma carteira, o empregador é que retém, repassa, é obrigação do empregador. Sim. Então, você tem que observar se isso está sendo feito de maneira certa. Uhum. Isso. Tá. Agora, os autônomos, MEI, Uber, pessoal que trabalha, profissional liberal, médico, dentista, ou advogado, contador, são também trabalhadores com atividade remunerada. Só que o nosso ganho não é mensal, bonitinho, não tem aquele valor certo. Tá. Então, você tem um valor variável. Desse valor variável, você vai limitar ao teto do INSS, que hoje é 7.500. Não, já vai aumentar para esse ano já, que não saiu tabela ainda. Mas até então, 7.500. Então, você pode contribuir até esse limite, dentro da sua remuneração mensal. Entendi. Uma pessoa, por exemplo, que é o MEI, que é o mais comum da grande maioria da população, que acaba se enquadrando no autônomo, porque ele vende um picolé, ele tem uma atividade de menor ganho mensal, ele pode se enquadrar no MEI e paga no valor de salário mínimo. Entendi. Aí ele vai pagar 5%. Ele vai ter direito a todos os benefícios da Previdência Social. Quando a gente fala do MEI, para deixar isso bem claro para eles, aquele boleto que ele paga mensal já está incluído isso aí. Já está incluído isso daí. Ele não precisa fazer uma coisa à parte. Se ele quiser, ele pode aumentar ele isso. Ele pode se ele até pagar se ele tiver uma outra atividade. Por exemplo, ele ser um empregado, alguma coisa assim. Entendi. Ele pode até ter outras atividades. Entendi. Só que aí ele vai ter que observar como é que isso vai ficar aí lá tem no que extrato. Procurar um profissional, é ideal. Bom procurar um profissional, pra porque ajudar, tem algumas intercorrências. Agora, Entendi. Tem aqueles outros que não são MEI. As pessoas que eu ouço muito, sabe, Guto? É assim: eu não vou gastar dinheiro com a Previdência. Não, porque... Não está gastando dinheiro. Eu estou gastando dinheiro, estou dando dinheiro para o governo. Não, você não está dando dinheiro para o governo. Você está pagando o seu seguro social. Entendi. Sabe quando você... Vamos supor que você vai fazer uma previdência privada. Você vai num banco. Quem vai te orientar? Não é um consultor? Sim. O consultor, ele vai lá falar assim, olha... O melhor para você, Guto, é você pagar esse valor mensal, porque daqui a tantos anos você vai ter uma aposentadoria, você vai resgatar assim e tal. Uhum. É isso que a Previdência Pública. Só vai que a fazer. Previdência Pública é garantido, você vai receber. Sim. A única coisa que não tem como a da privada é o resgate, que você resgata tudo entendi, de uma vez. Entendi. Mas a pública você vai receber. Tem a garantia. A tem privada, a garantia. Se quebrar o banco, a privada, o risco. Se quebrar o banco, você corre o risco. Você mas risco. Quem tiver possibilidade deve fazer também, porque é um investimento, é uma forma de aplicação. Uhum. Mas nunca esqueça da pública. Então a gente faz sempre esse chamamento para as pessoas terem esse conhecimento, essa noção da importância. A pública ainda é a melhor previdência para a nossa população brasileira, porque ela tem garantia. O que nós temos que fazer é só administrar, planejar esse caminhar conforme o nosso recebimento e fazer, sim,
os devidos recolhimentos na proporção dos nossos recebimentos mensais, para que no futuro a gente tenha condições, sim, de ter uma melhor renda, mais vantajosa, para ter lá possível, melhor possível, porque tem um teto, porque por ela ser pública e ser um seguro social, ela também está ligada a regras, né, algumas condições que tem dentro de um orçamento da Previdência Social também. Né? Vamos comigo nessa tela agora aqui, doutora, porque assim, ó, houve mudanças de 2023 para 2024, certo? Essas mudanças afetam só quem vai se aposentar. Ou elas, de alguma forma, afetam também quem já está aposentado com seus rendimentos? Não. Vamos lá. Eu vou só fazer uma pequena ressalva, só para não criar um pouco de pânico. Não é que mudou. Sim. Na verdade, essa mudança ela já vem desde 2019. Quando teve aquela reforma da Previdência, em 2019, 13 de novembro, ela já trouxe algumas regras de transição, que são regras para as pessoas que estavam quase para chutar a bola no gol e aí... mudou a regra. Sim. Ah, eu vou me aposentar, tá faltando tanto tempo. Mudou a regra, mudou tudo. Agora você tem que entrar na nova regra. Para não ficar muito ruim, para você ter que esperar 65 ou 62 anos, a própria lei traz regras de transição. Ah, entendi. Então nós temos quatro regras. Então é um processo que está acontecendo desde 2019. E que vem se modificando. E que agora ele está fazendo uma outra, a gente vai ouvir isso até etapa. 2035, mais por uma aí. Etapa só do que aconteceu em 2019. Exatamente. Ótimo. Então isso vai aumentando a cada ano. Essa primeira regra, que é a regra da idade mínima, pessoal... Ela, por exemplo, todo ano vai ter uma modificação da idade mínima. Então, você, mulher, que estava pensando assim, ah, eu fiz 58 anos de idade para atingir essa regra em 2023. Mas se você não tinha 58 em 2023 e deixou para fazer 58 em 2024, vamos supor que você aí faz em janeiro, nova, você vai ter que esperar etapa. Mais 6 meses para poder Entendi. Usar essa regra. Entendi. Entendeu? Então, Entendi. Essa mulher... que fez 58 em janeiro, ela não vai mais poder usar 58 redondo. Sim. Tem que ser 58 e 6 meses. Ou seja, ela vai ter uma gordurinha de 6 meses para poder ter o direito. Veja bem, é o direito ao ingresso na regra. Sim. Tá? Antes de você buscar, inclusive, qualquer aposentadoria, verifique se o valor que você vai receber é o melhor. Porque você pode ver se numa outra regra o valor seja Sim. mais interessante. Agora você fazer o planejamento. É o que o interessante tá falando. É ver cálculo, Um profissional que pode ajudar, sim, o próprio sim. contador indicar alguém que seja um advogado que tá focado sim, nisso, como sim, a senhora é. Sim, tem que procurar um profissional advogado. O contador, ele pode até orientar. Isso que eu falo, para ele só orientar para que você procure um advogado. Sim, é o melhor. Porque é uma questão, jurídica. É uma questão jurídica. Aí homens, a mesma regra. O homem também, 63 janeiro, e 6. Isso, 63 e 6. 63 e 6. Tá. Vamos ver a próxima tela aqui, Natália? Tem mais uma tela aqui? Essa é a regra de pontos. De pontos a regra de pontos, regra. A regra de pontos, o que muda nela é a pontuação. Porque ela, a regra, ela diz o seguinte, você tem que somar a idade com o tempo de contribuição. O mínimo do tempo é 30 para a mulher e 35 para o homem, como era antigamente. Tá. Só que a idade é que vai aumentando. Então, conforme a idade vai aumentando, você pode trabalhar com essa pontuação. Entendi. Para 2023, era 90 e 100. Agora já aumentou um ponto. Então, em 2024, se por acaso estava faltando você chegar nessa pontuação em 2023, para 2024 você vai ter que aumentar essa pontuação. Entendi. Como a idade a gente não consegue, então tem que ver se você consegue ter mais tempo de contribuição para aumentar. Então, é assim, você vai tentando enquadrar... Eu brinco sempre com essa sátira, né? Mas é o gato correndo atrás do rabo. Uma hora Entendi. Ele vai ter que alcançar a ponta do rabo para poder aposentar. Entendi. Aí você Entendeu? Faz o que for melhor no Exato. Seu planejamento. Para você Exato. Aposentar com uma graninha melhor. Exatamente. É isso? Vamos ver o próximo, então. A última tela que a gente tem. Deixa eu ver. Manda para mim aqui, Natália. Vamos ver a última tela. Aí, ó. E essa aqui? Ah, sim. Essas são as novas... os valores de contribuição por conta do aumento do salário mínimo, né? Uhum. Como o salário mínimo aumentou, pessoal, veja bem, a gente tinha 1.320, agora ele passa a 1.412. Sim. Prestem muita atenção quando você for fazer o seu recolhimento, porque a partir de janeiro, agora, já está valendo 1.412. Ou seja, 15 de fevereiro, você tem que fazer o recolhimento referente a janeiro. Sim. Se você esquecer e pagar como 1.320, a Previdência vai computar isso como não tempo de contribuição. Ele simplesmente vai ignorar esse mês. Não vai valer. Não vai valer. Então, você preste atenção para você não... Olha que informação Claro importante. Que isso pode ser ajustado, tá? Mesmo se você pagou tipo, a menor... Você errou, você vai lá e ajusta. Você faz o complemento. Mas tem que ficar ligado Só nisso. Por que eu falo isso? Porque até hoje as pessoas estão buscando aposentadoria. Elas falam assim, eu já tenho, doutora, tantos anos. Eu tenho já os 15 anos e a idade. Sim. Mas o INSS ó, entra com 50 pedidos de aposentadoria e o robozinho do INSS faz o quê? Nega, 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 né? Porque é o robozinho.
nega, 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 o sistema vai veda, porque aquelas contribuições menores que o mínimo não contam para a contribuição. Então, ó, toda atenção é pouca agora para o seguinte, quem vai fazer lá a contribuição em 15 de fevereiro tem que considerar o salário mínimo novo, é isso? Exato. De 1.412. Prestar muita atenção nisso para não cair nesse buraco que ela está falando. Depois vai ter um sufoquinho aí para você pra botar isso complementando, em ordem, complementando tudo, tá? Mais, né? Principalmente quem paga na guia. Então, tá, prestar bem atenção. Se você é aquele que paga no 11%, ele vai ter um aumentozinho no valor da contribuição proporcional ao valor do salário. E 5% para o MEI, né? Ou o pessoal da baixa renda, show, que é a dona de casa baixa renda, por exemplo. Show. Doutora, obrigado, eu poderia conversar, mas eu acho agradeço. Que tem muita gente aí que começou a pensar na aposentadoria agora, mesmo sendo jovem, né? Porque precisa pensar nisso. É importante. Olha, muito obrigado, feliz 2024 para a senhora. 2024. Muito obrigado mais uma vez por atender nosso pedido. Eu que agradeço. Obrigado. Sucesso, tudo tá de certo. Bom. Tá aí, ó. A Juliane vem aqui e pá, mostra para você que esse negócio de pensar em aposentadoria não é só quando você tá velho, que nem eu, não. Você tem que pensar durante a vida inteira. Claro. 11 horas 56 minutinhos. Tem algum zap aqui, Natália, pra gente ver? 99321, abri tarde o zap hoje, né? Mas tá, foi por uma causa que não teve como. Que Deus ilumine e abençoe nosso dia. Obrigado. Bom dia pra quem mandou esse bom dia. Tem um nome aí, Natália? Não tem, né? Não? Mas bom dia, obrigado pelo bom dia, mesmo que anônimo assim. Marcos do União. Meu Deus, obrigado pelo privilégio da vida e pela alegria de uma novo amanhecer. Feliz quinta-feira, bom dia. Marcos, bom dia para você, uma ótima quinta-feira para você. Um 2024 cheio só de saúde, cheio só de sucesso para você, tá bom? Agora, você quer fazer sucesso? Quer fazer sucesso falando inglês? Mas craque! Não, não é para você falar inglês de qualquer jeito, não. É para falar inglês como quem sabe falar inglês para o outro entender e você entender melhor? Pois é, vou te fazer um convite. A Wizard by Pearson, a maior rede de ensino de idiomas do mundo, está te convidando a se tornar bilíngue de uma vez por todas. A Wizard conta com várias unidades em Campo Grande e aí você mergulha de uma vez por todas nas melhores experiências de aprendizado que só a Wizard vai te oferecer. Tem metodologia moderna, tem horários flexíveis e você ainda tem acesso ao WISME, que é um assistente pessoal que fica no seu celular ali e é exclusivo da Wizard e vai te ajudar a falar inglês, ó, muito mais rápido e também com muito mais perfeição. Além disso, na Wizard você pode fazer aulas presenciais com foco total na conversação. Isso significa que você vai aprender do melhor jeito que tem, que é aprender falando e ouvindo as outras pessoas. O que é que você está esperando? Vai, procure já uma unidade mais próxima da sua casa, faça sua matrícula agora mesmo, perca mais tempo não, vai dar aquela turbinada no seu currículo com o Wizard by Pearson. Liga agora, o telefone está aí no seu vídeo, 3341-0494, Wizard by Pearson. Wizard, a maior rede de ensinos de idiomas do mundo, convida você a se tornar bilíngue. Com metodologia exclusiva, estrutura moderna e amplo estacionamento. Na Wizard, você pode fazer aulas presencial ou online com horários flexíveis. As aulas são focadas na conversação. Você aprende falando e ainda tem acesso ao WISME, o aplicativo que te ajuda a falar inglês. Faça já sua matrícula. Wizard by Pearson. Ligue 3341-0494. Tá aí, Wizard by Pearson, liga agora, vai, 3341-0494, faz a matrícula sua, do seu filho, né? Porque você vai melhorar o currículo dele na escola, você vai melhorar o currículo de quem já tá pra prestar vestibular, pra quem vai fazer um concurso público, pra quem quer melhorar no trabalho, tudo isso a Wizard by Pearson pode te ajudar. Wizard by Pearson! Vamos aqui pro zap, ó, nós nem abrimos o zap direito hoje, mas vamos já começar, já li dois, vou ler mais um. Sabe aquele dia lindo, cheio de coisas boas? Pois é. É esse que vim te desejar. Bom dia. Ah, que legal isso aqui, né? João Carreiro vai fazer muita falta. De fato, vai fazer muita falta, mas vai continuar com a gente, porque essa voz é inesquecível. Vou pro intervalo, já voltou. Nasatec, a sua loja de assistência técnica especialista em smartphones. Aqui seu aparelho fica novo de novo. A Nasatec é referência em tecnologia há mais de 14 anos. Especialista em assistência técnica para celulares, TVs, notebooks e acessórios em geral. Em dois endereços, Rua 15 de Novembro e Coronel Antonino. Orçamento no 991-18-9864 ou 992-35-6066. Nasatec, especializada em tecnologia.
Variedade, qualidade e quantidade em um único lugar. Você encontra na JV. Grande estoque das melhores marcas para construção, irrigação, saneamento e indústria. Ambiente climatizado, atendimento técnico especializado, fácil estacionamento e entrega sem custo. Super promoção em todos os setores da loja com até 70% de desconto. Louças e metais, pisos e revestimentos de alto padrão das melhores marcas do mercado. Com mais de 200 mil metros quadrados a pronta entrega. JV Tubos e Acabamentos. Saída para Três Lagoas. Entrada para sua casa. Band Cidade. Oferecimento. Supermercado São João. Aero Rancho. Jardim das Hortências. Centenário e Jardim Leblon. Estamos de volta com o nosso Band Cidade. Nosso zap estampadaço na nossa tela para você. 993-21-333. Ajuda nós aí, vai mandando mensagem. Eu abri tarde, peço desculpas, mas foi por uma causa muito nobre, né? A gente fez essa homenagem aí ao João Carreiro, que vai continuar com a gente para toda a eternidade, com certeza. Manda aqui no zap, ó, o que você quiser. Pode ir pela sua câmera de celular aí, você foca aí e manda, tá? Pessoal, deixa eu falar para você do camelódromo. Olha só, acabou esse negócio de festa, Natal e tudo mais, mas o camelódromo não para de trazer vantagens para você comprar por lá, tá bom? Tá valendo ainda para você que vai comprar no centro comercial do camelódromo, tá valendo ainda a promoção até o dia 27, para você comprar a partir de R$50, você vai comprar a partir de R$50, você vai ganhar um vale um cupom. E legal que é de segunda a quarta, o cupom vale em dobro. Então ainda tem tempo aí para você numa segunda, uma quarta. Agora, vai qualquer dia lá, porque você vai comprar R$50, você vai concorrer. Olha só o que esses caras estão planejando lá de sorteio, ó. Um celular da Realme 11 5G, que foi o mesmo que a gente deu aqui no nosso sorteio. Esse celular maravilhoso, essa empresa está entrando no Brasil com tudo e entrando em Campo Grande pelo camelódromo. Um celular Realme 11X, um celular Realme C51, 10 fones Realme T100, aqueles fones de ouvido muito legais, 10 vales compras de R$100 cada um. Como eu disse, o sorteio é no dia 27 de janeiro de 2024. Dá tempo ainda, então, de você participar do Natal Premiado do Camelódromo. Além do que, o Camelódromo, você já sabe, né? Você vai lá para encontrar de tudo. Olha, tem celular, tem acessório para celular, tem caixa de som, tem até drone você encontra lá, fi. Até drone você encontra lá. Você encontra tudo que é tipo de roupa, você encontra relógio, você encontra óculos, óculos de sol, óculos de grau. Dá até para você fazer. Você vai no médico, avia sua receita lá e você vai lá em cima. E tem uma ótica lá que vai fazer os óculos para você. Você compra a sua armação, já faz os óculos lá em cima. Você pode fazer um lanchinho lá. Você pode comprar passagem para você viajar nas férias, seja de ônibus ou seja de avião. O camelódromo está aberto das 8 às 18 horas, sempre com atendimento excelente. Galera te esperando num ambiente legal, um ambiente agradável para você fazer todas as suas compras no camelódromo. Lembrando que você comprando acima de a partir de R$50, você vai ganhar um cupom, vai colocar na urna. Dia 27 você pode ganhar celulares, pode ganhar fones de ouvido e pode ganhar várias compras no valor de R$100. Camelódromo, você pode acessar as redes sociais lá, @camelódromocg.oficial ou camelódromocampogrande.com.br também, tá bom? Show de bola! Vai até o camelódromo, vai no centrão de Campo Grande, aproveita e visita o centro também. Já faz uma festa. Ó, agora vem ele. Todo dia tem o quê? Tem B.O. Então todo dia tem Itamar Buzatta e a hora do B.O. Vamos lá então, muito bom dia a todos vocês que estão acompanhando o Band Cidade nesta manhã de quinta-feira e vamos falando sobre um grave acidente que terminou em morte na MS-382 na zona rural do município de Bonito, ali na região da Baía da Garça, né? Onde infelizmente dois veículos de passeio bateram de frente, sendo uma picape Fiat Toro e um veículo Fiat Palio. Ambos os veículos colidiram frontalmente e com isso uma pessoa morreu e duas ficaram gravemente feridas. O Corpo de Bombeiros compareceu no local, fez o resgate das vítimas que foram encaminhadas para hospitais de Bonito. Já o condutor ali que acabou falecendo pelo local foi encaminhado para o Instituto Médico Odontológico Legal. Infelizmente, né? Viagens interrompidas, vidas também interrompidas por consequência de acidentes em rodovias aqui do estado de Mato Grosso do Sul. E olha, infelizmente, Mato Grosso do Sul registrou o primeiro caso de feminicídio. É o que está sendo investigado até o momento pela Polícia Civil de Hidrolândia. Segundo informações, o marido de 45 anos levou a mulher de 50 até o hospital de Hidrolândia e falando que ela tinha tentado contra a própria vida.
mas durante ali o atendimento, viram que ela estava gravemente ferida e já estava morta também. Com isso, a polícia judiciária foi acionada, chegando no local, viram a situação que a mulher estava muito ferida e então acabaram ali por prender o suspeito, né, o marido, seu suspeito aí de ter cometido o feminicídio. Essa história ficou muito intrigante porque em 2020, a senhora que morreu aí no feminicídio, a Luciene Braga Morale, de 50 anos, ela matou o tio dela a marteladas. Ela estava na casa com o pai, o tio e o namorado. Houve um desentendimento, ela teria derrubado o tio e dado vários golpes de martelo na cabeça e depois, com a ajuda do namorado, o enterrou no furo da residência, fato que foi descoberto um tempo depois, já que os restos mortais foram descobertos. A polícia investigou e descobriu que ela matou o tio de 65 anos com diversos golpes de martelo. Ela ficou 2 anos presa e acabou sendo liberada e agora acabou sendo morta, segundo as primeiras investigações, por espancamento pelo atual companheiro. Né? O fato continua sendo investigado. Continuando então, mais uma tragédia na BR-262, desta vez ali na altura de Miranda, onde uma Kombi bateu de frente com um veículo VW Gol. Nesta batida, 3 mulheres que estavam no veículo Gol ficaram gravemente feridas, presas às ferragens, e na Kombi um homem acabou morrendo e outras 2 pessoas ficaram feridas. Um total de 1 morte, 5 feridos que foram resgatados e encaminhados para hospitais de Miranda e também de Aquidauana. O fato está sendo investigado pela Polícia Rodoviária Federal em conjunto com a Polícia Científica e Judiciária para tentar entender quem teria avançado a pista contrária para essa batida frontal que terminou em tragédia, infelizmente. Olha, vamos até agora a BR-262 novamente, só que na região de Água Clara, onde uma carreta carregada com eucalipto pegou fogo repentinamente. Foi um susto para o motorista e para todos que estavam trafegando pela rodovia, que teve que ser interditada. Olha que cena surpreendente, cena de guerra. O veículo pegando fogo ficou totalmente destruído, não sobrou nada. Não se sabe ainda o que teria provocado esse incêndio na carreta que puxava eucalipto, que ficou totalmente destruída e a via ficou interditada por horas na tarde de ontem. Mas graças a Deus, sem feridos. Vamos então à Água Clara novamente, só que desta vez de novo, Guto Dobbs, mais um ataque de pitbull. Está virando já a rotina, não só na capital, mas como no interior do estado e principalmente ali em Água Clara, pitbulls atacando. Desta vez, populares saíram correndo para suas residências, mas um cachorro que estava na rua acabou sendo morto pelo pitbull. Olha as cenas aí, surpreendente. Matou o pitbull, ou o pitbull matou o cachorrinho vira-lata e ficou ali ainda remoendo ele para ver se tinha alguma... já estava morto, mas para ver se o cachorro se mexia novamente para ele continuar o ataque. Meu Deus, foi uma feroz. O caso foi atendido pela Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros lá de Água Clara, que com certeza irá responsabilizar o proprietário do cão. E olha, vamos falar aí sobre, infelizmente, um incidente que aconteceu aqui em Campo Grande ontem, né, no final da tarde de ontem para o início da noite. Uma condutora de uma motocicleta de 35 anos retornando para casa, de repente ali na Avenida Amaro Castro Lima, no Nova Campo Grande, uma linha estava atravessada na pista, linha com cerol, grudou no pescoço ali da motociclista, que foi projetada ao solo, ficou gravemente ferida. O Corpo de Bombeiros a socorreu e a levou para Santa Casa, onde ela está internada na UTI. Teve a traqueia cortada com esta linha com cerol. Por pouco ela não morreu, não teve aí a cabeça decepada, né, gente? Pelo amor de Deus, é proibido, é crime soltar pipas com linha de cerol e também linha chilena. Viu? Isso é crime, tá em artigo, então muito cuidado e a polícia está investigando esse caso. Bom, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos vocês, fique com Deus e até daqui a pouco no Brasil Urgente. É contigo, Guto Dobbs. Valeu, Itamar Buzzata. Essa foi a Hora do B.O. E aí, tá preparado para as melhores ofertas de hoje? Se tá preparado, segura aí, porque o Supermercado São João, em todas as lojas, tem sempre grandes ofertas para essa quinta-feira. Vai!
Quarta e Quinta Verde, Hortifruti São João, Batata Doce e Cabotiã, R$2,49. Limão Tahiti, R$2,99. Banana Nanica e Cebola Nacional, R$4,99. Melão Espanhol, R$5,69. Maçã Gala e Pimentão Verde, R$6,99. Brócolis Ninja, R$6,99. Coxa com Sobrecoxa Congelada, R$8,99. Agulha e Músculo Bovino, R$18,99. Hortifruti São João. Ó, Hortifruti São João tá com as melhores ofertas aqui no São Bento, hein? Na Manuel Cecílio 63, onde era a padaria Pão Bento. Mas são 5 lojas em Campo Grande. Olha só, a loja número 1 fica na Avenida Arquiteto Vila Nova Artigas, 1179, no Aero Rancho. A 2, na Presidente Tancredo Neves, 927, no Jardim das Hortências. Tem a loja número 3, na Avenida Campestre, 116, no Jardim Centenário. A loja número 4, na Manuel Joaquim de Moraes, 685, no Jardim Leblon. E aí sim, a loja número 5, Hortifruti São João, na Rua Manuel Cecílio 63, no Jardim São Bento. Supermercados São João. Quer ligar lá para saber mais informações? 3385-5290 ou acessar as redes sociais Supermercado São João MS, tanto faz Facebook como Instagram. Você vai ser super, vai ver todas as ofertas lá nas redes sociais também. Gente, falta pouco para a gente acabar o programa, ó. Deixa eu ver se nosso zap tem um bom dia para nós aí. Bom dia, Guto. Parabéns pelo programa. Luiz Barato, da Moreninha 4. Obrigado. Um abraço para você. Muito obrigado. Tem uma mensagem dele aqui, ó. Que o nosso dia seja abençoado por Deus. Graça e paz. Bom dia. Aquele que te guarda não dorme. Obrigado pela mensagem. Eu gosto muito dessas mensagens de zap por causa disso, né? Nunca é coisa ruim para você, né? Sempre é coisa boa. Pessoal, a gente fez um programa hoje, metade dele dedicados aí à vida e à história de João Carreiro, que com apenas 41 anos de idade, deixou muita história. História para sempre nos nossos corações, né? E aí tem uma mensagem aqui, ó. Que tristeza, uma perca irreparável. Se foi um ótimo cantor e excelente cantor. Um ótimo, deve ser compositor e excelente cantor, né? Ou um ótimo caráter, né? Que saiu errado aqui. Vai com Deus e Nossa Senhora Aparecida, em quem tinha muita fé. Maria Aparecida Silva, do Jardim Monte Alegre. Gente, a gente sai do ar agora. Mas deixa para você aqui todas as nossas mensagens positivas para que esse dia, apesar de tudo, seja um dia feliz, seja um dia de alegrias para você e para sua família. E que a gente curta um pouco mais e para sempre agora a voz desse que é um dos maiores violeiros do Brasil e que nos deixou ontem, João Carreiro. Amanhã eu tô de volta, amanhã tem música, amanhã tem alegria, amanhã tem mais Band Cidade, tem sorteio para você. Um beijo enorme no seu coração. Boa quinta-feira. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão. Volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir. Pro meu coração. Band Cidade, oferecimento Supermercado São João, Aero Rancho, Jardim das Hortências, Centenário e Jardim Leblon.